nem chão, nem escada, escudo ou espada, seu coração acordará. Quando estiver com tudo, lancete em veludo, espada e escudo, sua consciência a dormir será e acordará no mesmo lugar do ar até o arterial, no mesmo lar, no mesmo quintal, da alma ao corpo material. Quando não se tem mais nada, não se perde nada, escudo ou espada, pode ser o que se for, livre do temor. Quando se acabou com tudo, espada e escudo, lancete em veludo, pode ser o que se for ou não. Hey! Amor dará e receberá do ar pulmão, da lágrima sal. Amor dará e receberá da luz visão do tempo espiral. Amor dará e receberá braço, mão, boca, vogal. Amor dará e receberá da morte o seu dia natal. Adeus dor, adeus dor, adeus dor, adeus dor. Ai, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Rama. Ai, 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 Hare Krishna, Hare. Não sei quantos habitantes vivem no mundo, se são representantes de vidas passadas, naquele instante desaparecerão. Não vi mais nada. Porque imediatamente, num só segundo, o seu sorriso infinito que mil galáxias resguardavam todo o tempo, some no espaço. laranja a cor da blusa, chocante a cintosa, que ali na minha vista ardia cor de rosa. Em pé sua presença retém realidade na breve permanência de sua eternidade. Assim, inesperadamente, quase no susto, colou nas minhas lentes o seu impacto, espelhando lá por dentro, como imagem, um sim tão quente, suspiro como o riso, sopro dos lábios, tão rouca como a voz que ouvi de madrugada, deslumbrava luz, a flor da lua impregnada, laranja a cor da blusa, chocante e assintosa, que ali na minha vista ardia a cor de rosa. Em pé sua presença retém realidade na breve permanência de sua eternidade. Laranja a cor da blusa, chocante assintosa, que ali na minha vista ardia a cor de rosa. Em pé sua presença retém realidade na breve permanência de sua eternidade. Maravilha, que honra estar aqui apresentando essa live. Boa noite para todo mundo que está assistindo a gente e boa noite para um dos homenageados do dia. Boa noite, pai. Boa noite, minha querida. Boa noite, boa tarde. Eu posso dizer boa noite, né? Já a gente está aqui nesse lugar escuro, tá, agora tá certo. Boa noite, filha, querida, amada. Que e bom aí? Ter você aqui. Acho que a gente nunca comemorou um Dia dos Pais assim, né? Nunca. Sim, trabalhando certamente, mas nunca juntos ao mesmo tempo, no mesmo lugar. Não, nesse momento maluco, né, do mundo, do Brasil, então. Exatamente. É único, mas é uma alegria também poder reverter tudo isso dessa forma, estando perto de vocês, comemorando assim, tocando, cantando, né, para todo mundo. A gente tem sorte, né? A gente tá há muito tempo junto, né? Essa quarentena a gente passou junto, então ainda estamos juntos. Então a gente tem a sorte de estar na presença, né? Dos nossos pais, enfim, meu pai, dos seus filhos. Mas então eu quero chamar todos vocês, para vocês que estão perto dos seus pais, longe, para quem já não tem seu pai, enfim, para todo mundo que quiser, para os pais mandarem recados para os seus filhos, usem a hashtag Live do Nando. Mande um recado para quem você quiser, para o seu pai, para o seu filho, para quem você acha que deveria ser pai, para quem não é pai. Manda seu recado, que os mais legais a gente lê aqui, os mais absurdos também. Então, assim, é uma capricha na criatividade, que de repente você ganha um espacinho aqui com a gente, né? Ainda tem muita coisa para rolar, não é mesmo? Tá só começando. Tá só começando. E essas lives a gente sempre tem, né, uma ação solidária. Sim. E agora, então, eu vou falar de uma bem importante. Você sabe que, além de levar música, de entreter vocês aí durante esse período super difícil da quarentena, as lives ajudam na divulgação de apoio de ações solidárias, que são tão necessárias nesse momento, né? Porque muita gente, em toda parte, está sem trabalho, passando por dificuldades reais. Uma delas, uma das ações solidárias é o Show de Solidariedade, que surgiu nesse momento tão difícil com o intuito de apoiar os profissionais da área do entretenimento que estão sem trabalho. São músicos, produtores, hosts, técnicos de som, luz, entre outros profissionais que fazem o universo dos espetáculos e eventos acontecerem. Há 4 meses, 100 profissionais estão recebendo um ticket de alimentação no valor de R$300 e eles precisam da nossa ajuda para manter esse show de solidariedade. Então, como funciona? Vamos lá. Aqui... Eu acertei? Sim. Aqui tem o QR Code. É uma coisa super fácil. Você pega o seu celular, aponta para cá e já vai abrir direto no site onde você pode fazer a sua doação. É uma tecnologia super fácil. Meu pai está super familiarizado. Ele usa direto. É impressionante a facilidade. Então, assim, é só você fazer, vai dar tudo certo. E o QR Code vai ficar aqui para vocês doarem e ajudarem. Então, é isso aí, né? É isso aí. É super importante essa ação, porque... eu estou há 40 anos nessa profissão e eu fico à frente do palco, mas para que eu possa subir, para que todo mundo possa subir, há uma quantidade enorme de profissionais, como a Sofia bem mencionou aí. Não é, filha? Então, bora. Vamos seguir? Então, bora. O QR Code vai ficar aí, mas vamos de música nesse momento. O amor não vê nobreza, é tão vulgar, qualquer um. A sua realeza vai coroar um beijo só. O amor não tem segredos, é violável, um violão. Matei o amor por tantas vezes, e o que sobrou de mim? Vem me dar seu amor, onde está esse amor? No corpo inteiro. O amor é uma surpresa, sem pecado ou salvação. Quando posto na mesa, seu retrato, a traição. No amor a alma vive presa, condenada à ilusão. Morrer de amor é uma beleza, e abandoná-lo é solidão. Vem me dar esse amor, onde está esse amor? No corpo inteiro. Vem me dar sua mão, vou pegar sua mão e jogar no incêndio. Não, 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 não. Ah, ah. Ah, ah, ah. amor, a alma vive presa, condenada à ilusão. Morrer de amor é uma beleza, e abandoná-lo é solidão. Vem me dar seu amor, onde está esse amor? No corpo inteiro. Vem me dar sua mão, vou pegar sua mão e jogar no incêndio. Vem me dar seu amor, onde está esse amor? No corpo inteiro. Vem, vem. Me dá a sua mão, quero pegar a sua mão e jogar no incêndio. Opa! Eu sei que não basta simplesmente mais uma vez dizer I love you. Até mesmo porque I love you nunca soa bem. Meu inglês é péssimo. Eu sei que eu gostaria de agir de modo diferente, mas você nunca pediu pra que eu fosse outro. Mas quem desejaria que outro alguém além do seu amor pra sua dor fosse remédio? Eu não. Então eu queria te dizer que agora eu sei que até mesmo um grande amor pode não bastar. Aprendi com você que no dia a dia o grande amor abrange sonho e a vida real. E eu quero te dizer que eu mudei, que já cansei de fingir, de fugir e mentir e sumir, e não encarar. Não tenho dúvida, é com você que eu quero viver. Mas outras dúvidas eu tenho e elas me atrapalham. Não, não, não é um conceito ou um defeito, não. É só esse meu jeito de ser. Sou um sujeito imperfeito, mas do lado esquerdo do peito, por inteiro te ofereço, e espero que aceite e que se deite nesse leito. Meu coração vago, amando. Estranho seria se eu não me apaixonasse por você. O sal viria doce para os novos lábios Colombo procurou as Índias, mas a terra visto em você. O som que eu ouço são as gírias de seu vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu all-star azul. Estranho é pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou pra hoje. Estranho, mas já me sinto como um velho amigo seu. Seu all-star azul combina com o meu preto de cano alto. Se o homem já pisou na lua, como ainda não tem o seu endereço. O tom que eu canto as minhas músicas na sua voz era tão lindo, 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 lindo. Estranho é gostar tanto do seu all-star azul. Estranho é pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto um 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou nas Laranjeiras satisfeito sorri quando chego ali e entro no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou pra hoje. Ficou pra hoje. Ficou pra hoje. Eba! Então, minha gente, além de all-star, a grande estrela da noite, eu vou começar falando agora. Só tem um lugar no mundo onde você pode comprar todo tipo de produtos e eu estou falando do app Americanas. São mais de 20 milhões de produtos. Para eu que amo música, por exemplo, tem caixa de som, tem fone de ouvido, tem até vitrola. Então o negócio é esse mesmo, estamos falando de música e tudo relacionado à música. Então, sabe o que combina com música também? É isso, festa, celebração, hoje. Então, além do Dia dos Pais, estou aqui também para celebrar e comemorar o aniversário Americanas. No aplicativo ali, tenho produtos até com 80% de desconto. Então, se você está precisando comprar alguma coisa, é a hora certa. E pode confiar, porque tem um negócio seríssimo ali. Na hora de comprar online na Americanas, você não precisa ter medo, que eles garantem toda a segurança para os seus dados, sigilo absoluto, coisa rara hoje em dia, e para o seu pedido. Não tem erro. Baixe aí agora o app Americanas para aproveitar todos os produtos e as ofertas de aniversário. Então, né, minha filha, é isso. Fala pro pessoal mandar, colocar aí a hashtag, opa, mandar as mensagens, entendeu? Para não esquecer, para a gente ler aqui. Então, manda aí, pessoal. É, manda, porque o barato é esse. A forma da gente ficar juntos é interagindo com vocês através dessa comunicação, porque daí Sofia vai e a gente, né, receber, a gente vai falar. Exatamente, ó, a hashtag tá aqui embaixo. Aqui embaixo. Ai, como é difícil isso, aqui embaixo, live do Nando. Manda aí sua mensagem do seu pai, para o pai dos seus filhos, para quem você quiser, manda mensagem que a gente lê aqui, vai ser maravilhoso. Lúcia, você está assistindo, eu tenho certeza que você está assistindo, manda uma mensagem, vai, para a gente ler aqui. Não é? A Kelly, ai, tem uma galera assistindo que eu sei. Manda aí a mensagem pra gente ler. Não, não é mesmo? É. Ai, antes que eu me esqueça, gente, eu não falei Feliz Dia dos Pais aqui ao vivo, né? Opa. Então, Feliz Dia dos Pais, mas eu já tinha falado antes. Sim, você tinha me falado antes. Eu gosto de receber Feliz Dia dos Pais. Embora a gente fale todo dia, hoje, quando ela falou, fez assim, tum-tum. Eu adoro receber o telefonema dos meus filhos. Bom dia, agora nasceu um novo dia, doutor Zezé. Bom dia, dona Mariquinha, bom dia, doutor Zezinho. A dona Cecília, a dona Leninha, a Tatiba, a dona Alice, deixa a dona Judite em pé. Zé Carlos, filho, Zé Luiz, Maria Luísa, Maria Cecília, agora a minha família já é muito maior e muito melhor. Vânia, Theodoro e Sofia, os meus filhos Sebastião, Ismael e Zoé. Um nascimento, tempo, um momento, um sentimento me acorda e concorda que agora é hora, fora com essa vida pior. Vida assim é melhor. Eu vou andando, eu vou andando, eu vou andando, vou cantando. Bom dia, agora nasceu um novo dia, doutor Zezé. Bom dia, dona Mariquinha, bom dia, doutor Zezinho. A dona Cecília, a dona Leninha, a Tatiba, a dona Alice, deixa a dona Judite em pé. Zé Carlos, filho, Zé Luiz, Maria Luísa, Maria Cecília, agora a minha família já é muito maior e muito melhor. Vânia, Theodoro e Sofia, minha filha, os meus filhos Sebastião, Ismael e Zoé. Um nascimento, tempo, um momento, um sentimento me acorda e concorda que agora é hora, fora com essa vida pior. A vida assim é muito melhor. Eu vou andando, eu vou andando, eu vou andando, vou cantando. Uma seleção aqui um pouco tentando relacionar ela com o que nós estamos comemorando hoje, esse encontro. E essa música tem, eu já escrevi, uma das muitas que escrevi para a Vânia. Muro cor-de-rosa leva bertioga, lá de Casimiro trouxe a flor azul. Eu não vim de Marte, porém sou vermelho. Grota, terra roxa do pomar em Jaú. Cristina não é nome, mas é nome de rua. Vai pra Landa, ei meu bem, pro Fregavão. Paro lá no Pérez indo pra Sununga, Lázaro namora Domingas, eu nasci no verão de 63. Tenho 5 filhos, fiz uma família. Trouxe de Saturno um anel de leão, onde hoje mora minha mãe Cecília. Cássia e Marcelo dentro do meu coração. Dorme na ladeira, senhor do tempo. Sua ampulheta trago em minhas mãos. Gira o planeta, corre a luz da lua. Se uma estrela deu sol, eu quero uma constelação de astros reis. Eu sou muito prosa, ela silencia, ouvindo o Oriente me lembrei do Japão. Nosso casamento, nossa sacristia, foi da postilaria, topo del toco, um vulcão. Entrei para um convento lá em São Domingos. Entrei, saí correndo, pelo amor de Deus. Entrei para as paradas com meus 7 amigos. Entrei, saí, cheguei, parti, chorei, sorri, amei, sofri, matei, morri. E ela ainda estende a sua mão. A minha vida nunca foi um mar de rosas, embora eu veja um arco-íris nesse céu azul. Sal é cocaína para o mar vermelho. Nado na piscina da Agostinho Canto. Não sei ainda quanto tempo temos de vida. A vida já vivida já nos deu razão. Temos cantos, tanta alegria, mas o que eu desejo é que o tempo venha lento. Dia a dia, entre dentro como vento. Seja freio como a brisca, como um beijo do seu peito. Um amor que contagia, pra que eu diga que a vida sem ela não tem razão. Não, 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 não tem razão. Sem você não tem razão. Não, não tem. Sem você não tem, não tem razão, não. Hoje outra vez estamos juntos pra festejar o seu aniversário. Pintei de cor de rosa mais um muro, pra ser como você também de aquário. Te conheço há mais de 30 anos, 36 pra ser exato. Só sei que ainda não me canso de ver sua beleza nos retratos. Todo tempo mesmo quanto que seus olhos parecem tristes. Vermelho seu nariz arrebitado e todas as palavras que me diz ainda causam um enorme impacto. Oh, como eu gosto de você. Não, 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 não. Usei como pretexto um piano. Não era mordomo, mas foi o culpado. E naquela casa que alugamos, todos deram seus primeiros passos. Nossos filhos já estão bem grandes, uns namorando, outros casados e um tocando do meu lado. E a linda espatânia que plantamos enche com suas flores o asfalto. Tanto tempo e ainda é muito pouco. Eu olho pro futuro, mas não me esqueço do passado, porque eu sei que eu fui embora, eu estava ruim, muito doido, mas cheguei de volta e agora não saio mais do seu lado. Oh, como eu gosto de você. Conheço há mais de 30 anos, de 40 anos, na verdade 42 pra ser exato, foi em 78. Só sei que ainda não me canso de ver sua beleza nos retratos. Mesmo quando seus lindos olhos parecem tristes, vermelho seu nariz arrebitado. E todas essas palavras que você me diz, saibam, ainda causam um enorme impacto. Oh, como eu gosto de você. Muito. Uau. Ok, né? Vamos lá. Gente, lembrando que a gente está ao vivo no canal do YouTube do meu pai, canal do Nando Reis. E além disso, estamos ao vivo na rádio 89FM, a Rádio Rock, e a Alfa FM 101.7. Gente, é um momento muito emocionante, né? Muito comovente. A gente está passando por um momento muito difícil, sem precedentes, então... Eu estou muito emocionada, talvez chore em algum momento, mas enfim, acho que qualquer motivo de celebração a gente tem que dar importância, né? Então, eu vou ler uns tweets, opa, que assim, oba. Meu Deus, gente, é sério. Ah, chegou na hora? Aff, meu Deus. Primeiro, um light, tá? O pessoal perguntando se o Bottom é o Bob Marley, a princesa democrática, adorei. Perguntando, o Bottom é do Bob Marley, sim ou não? Sim, princesa. Sim, princesinha. É do Bob Marley. A Fernanda Lima, não a Fernanda Lima, provavelmente, outra Fernanda Lima. Papito, eu te amo muito e sou muito grata por ter você na minha vida. Conectados assistindo a live do Nando, você aí do outro lado do oceano em Portugal e eu aqui do outro no Brasil. Mas logo nos encontraremos, te amo. Uau. É, o Luan mandou para a mãe dele. Eu estou aqui assistindo a live do Nando com a minha mãe, que foi mãe e pai ao mesmo tempo. Ah. Um abraço bem apertado a todas as pães que estão assistindo. Pães e mais, né? Exatamente. Tiago de Paula mandou, Simone, desde que eu te vi, eu te quis. Giovana e Valentina, vocês são minhas... Ai, vou até chorar. Vocês são minhas cores, minhas flores, minhas caras. Ai, gente, muito lindo. Desculpa, depois que eu virei mãe, eu fiquei muito chorona. tem mais, mas a gente ainda vai ter outros momentos para falar sobre isso, não é mesmo? Gente, vamos de música, senão eu vou chorar mais. Vai, pai, toca aí alguma coisa. Se eu acordo preocupado com as providências, como uma conta no banco que eu não tenho dinheiro pra pagar, isso me aflige, atrapalha, faz com que eu não me dê conta de outras coisas que eu deveria cuidar. Então me diga se você ainda gosta de mim, porque de você eu gosto. E isso não deve ser assim, tão ruim. Do dos meus filhos eu sinto saudade. Eu tenho medo que eles achem que eu não sinto a falta deles, como eu acho que eles sentem de mim. Pego o meu carro pelo asfalto, uso um sapato da mesma maneira, por influência do meu finado pai. Então me diga, se você ainda gosta de mim, porque de você eu gosto. Isso não deve ser assim, tão ruim. Há quanto tempo eu conheço você? Há quanto tempo eu ainda vou precisar? E eu dependo do que eu não entendo. Eu pretendo apenas você saiba que sou eu, meu amor. Dos meus filhos eu sinto saudade. Eu tenho medo que eles achem que eu não sinto a falta deles, como eu acho que eles sentem de mim. Pego o meu carro pelo asfalto, uso um sapato da mesma maneira, por influência do meu pai. Então me diga, se você ainda gosta de mim, porque de você eu gosto. Isso não deve ser assim, tão ruim. Há quanto tempo eu conheço você? Há quanto tempo eu ainda vou precisar? E eu dependo do que eu não entendo. Eu pretendo apenas que você saiba que sou meu amor. Eu atravessei a porta, fiz o meu jardim, pomar. Crendo em mim, Jesus na hóstia, rio do rio, céu do céu, mar do mar. Beijo em paz a sua boca, dou minha roupa pra você usar. Peço a tua mão aberta, um vestido branco eu vou lhe dar, filhos, netos e um planeta do futuro. Esse muro ainda é escuro, nós temos que derrubar e erguer a nossa casa, a nossa árvore, um novo lugar. Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. A vida que ainda vamos viver, vento que balança as folhas, onda aqui na praia, vem deitar, asa que repousa e voa. Seu destino, meu destino, meu destino, seu destino. Risco em paz a nossa lousa, poema e prosa, eixo e altar. Desço em minhas ruivas telhas, corro sem te acompanhar. Encho o berço, frutas na cesta. Só a luz do dia que é você faria minha noite estelar. Deus que deu flor nessa água são as palavras chão pra eu pisar. Deus que deu flor nessa água são as palavras chão pra eu pisar. Down, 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 down. A vida que ainda vamos viver. Eu e você. Pai, eu acho que pouca gente sabe que essa música foi gravada pela Elza, né? Sim, tive a honra de gravar com Elza Soares, fazer um dueto junto dela, né? Fizemos, eu não me lembro o disco, acho que é de 2006, me falha a memória para lembrar, mas foi um momento incrível. Porque a Elza, ela arrasou, Elza, maravilhosa, canta essa música lindamente. Sim, né? Enfim, sim. Vai atrás, galera, aí, concórdia com Elza. Com Elza. Não se arrependerão, maravilhoso. Então vamos falar sobre mais uma ação solidária aqui, super importante. A SOS Mundo dos Eventos é um movimento de união dos profissionais e artistas do mercado de eventos e entretenimento aqui de São Paulo. E o setor foi o primeiro a parar e provavelmente será o último a retornar às atividades, a gente não sabe nem quando, né? Por isso, essa união de produtores tem feito toda a diferença, né? E a sua doação pode ajudar na compra de cestas básicas, materiais de higiene, entre outras necessidades para essas famílias, desses nossos profissionais que estão precisando muito. Mais uma vez, o QR Code da SOS Mundo dos Eventos está aqui na tela. Aponta a câmera do seu celular, que já vai abrir direto no site onde você vai poder fazer a sua doação. Então, em nome de todos os profissionais de eventos de São Paulo, a gente agradece de coração, porque sem eles, nada disso aconteceria. Nada. Maravilhoso! Então chega aquele momento, Theodoro, aquele momento de chamar convidados. A gente tem um convidado chegando... Ainda não tem um convidado chegando, gente, é mentira. Não é agora, não é o momento. Ele vai chegar. Ele vai chegar. Então tá bom, então vamos de música. Vamos lá. Bebê, eu queria só te ver agora que você vai embora, levando o sabor e o silêncio da respiração. Bebê, eu queria que você fosse não. Bebê, eu queria só te ver agora que você vai embora, levando o vento e o vapor das suas mãos. Bebê, eu queria ir nesse avião. Não quero deixar que a tristeza inunde meu coração. Prefiro chorar com a certeza de que essa paixão me fez um homem melhor depois de você. Bebê, eu queria te beijar de novo, sentir os seus lábios e o sabor, o silêncio da respiração. Baby, eu queria ser o seu violão. Baby, eu queria ficar com você, pra sempre ficar do seu lado, ser seu amor. eterno sua paixão, baby. Baby, eu queria te dar a mão. Não quero deixar que a tristeza não, não, não. Não quero deixar, não. Não quero deixar que a tristeza não. Não quero, não, não, não. Não quero deixar que a tristeza inunde meu coração. Certeza de que essa paixão me fez um homem melhor. Depois de você, quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um mundo cometa. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos iriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Que eu vi se você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza de que seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Queria te contar, eu fui lá fora e vi dois sóis num dia e a vida aqui ardia sem explicação. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos iriam se tratar e um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Antes que eu visse você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza de que seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis um dia e a vida que ardia sem explicação. Seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Queria tanto te encontrar. Fui lá fora e vi dois sóis um dia e a vida que ardia sem explicação. Não, não, não tem explicação. Não, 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 não. Sem explicação. Explicação, não, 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 não tem explicação. Explicação, não tem explicação, não tem, não, não tem, não. Agora a galera foi ao delírio, chorou, dançou, cantou com quem quer que esteja ao lado, né? Isso aí, gente. Agora sim! Agora sim! Eu errei antes. Eu vou acertar agora. Eu vou chamar ele, um convidado super especial, o meu irmão um pouco mais novo, um popstar, Sebastião. Uhul! Ei. Ai, estranho, cada um tá achando que o pessoal bater palma. Mundo é bom, Sebastião. Mundo é bom, Sebastião. Mundo é bom, Sebastião. Mundo é teu. Bem-vindo, meu fica filho. Melhor. Ah, eu não tive essa vinhetinha aí de entrada, não, né? Mas tudo bem. Normal, eu só entrei. Então, falando em família, né? Eu queria falar sobre uma tradição que eu acho que começou comigo. Aliás, a gente teve esse debate hoje. Eu acho que começou comigo, mas foi perpetuada pelo Sebastião, que são os bolos de aniversário, que a gente faz nos aniversários, né? Eles são bem clássicos. Todo ano, assim, todo aniversário... Quando a gente era criança, né? Tinha um tema e aí rolava tipo um bolo desse tema. Então o tema era macaco, aí o bolo era um macaco e tal, né? Então a gente decidiu, né? Já tá decidido que eu comecei. Sim. Meu aniversário de 2 anos foi um bolo de macaco, mas a partir do Sebastião chegou pra ficar. Chegou. E a gente tem imagens. Imagens? É que eu sou o rei das tradições. As imagens. Adeus! Olha lá o elefante! Olha lá. O elefante! Maravilhoso, é um clássico. É um clássico. Eu lembro que você... Olha lá, eu, né? Sofia, incrível participação. Eu lembro que você fez... Você ferveu a vela para fazer o... Sim, eu marfim. Eu fiz. Eu sou o cara da concepção dos bolos e... Você e a G. A Geilda, da nossa Geilda, que faz a realização, a dupla. Eu fiz, eu entortei a vela e nela peguei um canivete, uma faca e fiz a ponta dos marfins, dos elefantes. Quem mais? Teve elefante, macaco... Godzilla teve leão, teve a Maria Pintada... Boneco de neve, né? Boneco de neve. Nossa, teve muitos. Teve muitos. E a tradição vai para os netos agora. Lico, penteado da Zoé, né? Lico, e agora está indo para as netas, né? É, agora já é nova geração, né? A dona Passista... Teve alguma passa. E vai se perpetuar. Vai sim. Vamos lá. E aí, se prepararam alguma coisa ou vocês só vieram bater papo? Não. Estamos preparados. É para já, então? Acho que vamos. Né? Ok, você, Sebastião, seu fone, seu som, tá todo... Bora. 1, 2, 3, 4... Eu não quero mais mentir, usar espinhos que só causam dor. Não enxergo mais o inferno que me atraiu. Dos cegos do castelo me despeço, a pé até encontrar um caminho e um lugar. Que eu sou. Não quero mais dormir, de olhos abertos me esquento sol. Não espero que um revólver venha explodir na minha testa. Se anunciou a pé de lagar, foge o destino do azar que restou. E se você puder me olhar, se você quiser me achar, e se você trouxer um celular, eu vou cuidar dele, vou cuidar do seu jardim. Eu vou cuidar muito bem dele, vou cuidarei do seu jantar, do céu e do mar. e de você e de mim. Uhum. Não, não quero mais mentir, usar espinhos que só causam dor. Não espero que um revólver venha explodir na minha testa. Se anunciou a fé devagar, pode o destino do azar que restou. E se você puder me olhar, olhar pra mim. Se você quiser me achar, eu estou aqui. E se você trouxer no seu lar, eu vou cuidar, cuidarei dele, cuidar. Muito bem dele, vou cuidar, eu cuidarei do seu jantar, do céu e do mar, e de você e de mim. Eu vou. De você, de você, de você, de você, de você, de você. Meu filho, boa bola. Sim, aquela afinadinha, né, Sofia? Gente, então vou lembrar que aproveitar esse momento super interessante da afinação para lembrar que a gente está ao vivo no YouTube, no canal do meu pai, é claro, Nando Reis, e também ao vivo na 89, a Rádio Rock, e na Alfa FM 101.7. Muito bom, né? Já, já. Então, ó, lembra de usar a hashtag... Isso, essa hashtag live do Nando. Mande recado para o seu pai, para os seus filhos, se você é pai, para quem você quiser, para a gente ler aqui daqui a pouquinho. 1, 2, 3, 4... Triste é não chorar. Sim, eu também chorei. E não, não há nenhum remédio pra curar essa dor que ainda não passou, mas vai passar. A dor que nos machucou. E não, não há nenhum relógio que possa fazer voltar o tempo voar. Ai, ai. Chorar. Sim, eu também chorei. E não, não há nenhum remédio curar essa dor que ainda não passou, mas vai passar. A dor que nos machucou e não há nenhum relógio que possa fazer voltar o tempo voar. Você sofrer, não gosto de fazer ninguém querer riscar o seu passado. E o que passou, passou, e o que marcou, ficou. Se diferente eu fosse, será que eu teria sido amado por você? Por você, por você, por você. Rapidinha, afinação. Então, esse aqui é Sebastião, que tem me acompanhado nessas andanças. Pô, andanças nada, né? A gente não sai muito. Fica andando em círculo. Andança, quatro para a sala, da sala para o quarto. No quarto para a sala. Eu tenho uma pergunta. Diga, filha. Você achou que algum dos seus filhos ia ser músico? Sinceramente, eu não, embora sempre tivesse o desejo de ter filhos, não imaginava o que seria ter um filho. E quando tive, né, fui tendo assim, imaginava que a música teria um papel assim, né, forte, de ambientação e tudo mais. Mas não, sinceramente, que viesse a se tornar, que a gente tivesse assim, por exemplo, né, Bastião tocando comigo, Theo, né, shows que fizemos, que fossem gravar, assim, acho que não, não tinha. Vamos lá? 1, 2, 3... E agora o que eu vou fazer? Se seus lábios ainda estão molhando os lábios meus, e as lágrimas não secaram com o sol que fez. E agora como eu posso te esquecer, se teu cheiro ainda está no travesseiro? O seu cabelo está enrolado no meu peito. Espero que o tempo passe, espero que a semana acabe, para que eu possa te ver de novo. Espero que o tempo voe, para que você retorne, para que eu possa te abraçar e te beijar de novo. E agora como eu faço sem você, se seu nome está gravado no meu braço como selo? Nossos nomes que tem o N como elo. E agora como eu posso te perder? Ai, se teu corpo ainda guarda meu prazer. Meu corpo foi moldado para satisfazer o seu. Espero que o tempo passe, espero que a quarentena acabe, pra que eu possa te ver de novo. Espero que o tempo voe, para que você retorne, para que eu possa te abraçar. Espero que o tempo passe, que isso tudo acabe, para que eu possa te ver de novo. Espero que o tempo voe, para que você retorne, para que eu possa te abraçar, te beijar de novo, de novo. E eu quero tanto, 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 e de novo. Então, pessoal, a gente que está aqui nesse isolamento, quarentena, acaba sempre procurando alguma coisa para fazer, não é? Tem que se virar, né? Mas aí você começa a fazer um exercício em casa, não tem nada. Vai procurar um livro para ler, já leu todos. Abre a geladeira, para quem gosta, tomar o seu vinhozinho, sua cervejinha, zero, vazia. E daí, meu amigo, minha amiga, o que que rola? Americanas. Americanas. Para te ajudar, o app Americanas, além de ter todo o tipo de produto, tem também a entrega mais rápida do Brasil. Tem produto que você compra e recebe no mesmo dia, tipo alimento, bebida, produto de limpeza, higiene pessoal, essas coisas fundamentais que você precisou, pensou, aí eu quero, rola. Pá. Então faz o seguinte, baixa aí, você que tem a manha, o app Americanas, encontra tudo o que você precisa agora, sacou? 1, 2. É isso? É isso mesmo. 1, 2. Eu só queria que você cuidasse um pouco mais de mim, como eu cuido de você. Cuidar é simplesmente olhar pro mundo que você não vê, pra medir o amor não existe cálculo, mas um pode não ser dois. Sentir a pura liberdade, desejo que não é sonho, é mera ilusão. Se não sabe, se afaste de mim. Se ainda cabe, me abrace. Enfim, só ligue se tiver vontade, só venha se quiser me ver. Mentir é coisa de covardes, de quem precisa se esconder. Eu vejo apenas o que você não vê. Não entendo como você não pode perceber que eu não sei mais, eu não sei mais, eu não sei mais, eu não sei mais, eu não sei mais o que fazer. O sangue é um rio que irriga a carne, e a alma é a margem, é o contorno, é luz antiga ao fim da tarde, dessa saudade sem socorro. Se não sabe, se afaste de mim. Mas antes que seja tarde, nos salve do fim. Que bonito, ó, vou falar uma coisa. Chegaram informações aqui no meu ponto, informações urgentes de que estamos muito próximos de bater a marca de 1 milhão de inscritos no seu canal no YouTube. Então o negócio é o seguinte, se bater 1 milhão, a gente vai sortear um Fusca. Alô, cara, vamos, zoeira! Só se inscreve lá que vai ser muito legal, é só isso, tá? Então, vou aproveitar para ler uns tweets maravilhosos. Oba! Usando a hashtag, tá bom? Gente, o pessoal tá arrasando. Deixa eu pegar aqui, vamos lá. Live do Nando, a Tati. A live do Nando acabando com o meu psicológico, como fã e como filha, que tá doida de saudade do meu pai. 6 meses longe dele, mas com a cabeça tranquila, que é pro bem dele e que quando essa loucura acabar, estaremos juntos de novo. Mandou muito bem, Tati, isso é verdade. Pro meu pai, a Melissa Martins, pro meu pai que está no céu e amava o Segundo Sol. Lembro dele sempre que ouço. Beijo pro meu amor, Rui, que tá longe das filhas hoje. Live do Nando, arrasem, gente. Ai, tá tão lindo, tá tão lindo. Mais uma. Alana Lira, e eu que estou há 5 meses sem ver meu pai por conta da pandemia. Te amo, senhor Marcelo, você é o meu orgulho. Ai, gente... Aguenta coração, né? A gente tem sorte que a gente tá aqui do lado do nosso, né, Bárcio? Muita sorte, muita sorte. Nesse momento. Eu também tenho sorte de estar do lado de vocês. Muita sorte. Vamos lá, minha gente. Ó, primeiro já vou me antecipar. Também estou emocionado. Gente, esses tweets aí, essas mensagens lindas através disso, desse encontro. Esse encontro é pra gente se comunicar assim, com as pessoas que a gente ama, entendeu? Eu realmente não estou... eu fico mais feliz de que a Sofia leia e-mails de pessoas para os seus entes amados do que aqueles que vejam de só para mim, entendeu? É isso aí. A música tem essa função, sabe? De entrar nesse lugar e fazer com que a gente se sinta bem. E ontem eu fiquei emocionado também. Aqui no ensaio, assim, no vídeo de abertura, assim... Porra... Então vamos lá, vamos se emocionar mais. 1, 2, 3, 4. Pra você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar sentir, sem conseguir provar, sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar, o amor que vive em mim, vem visitar, sorrir, vem colorir, solar, vem esquentar e permitir. Quem acolher o que ele tem e traz quem entender o que ele diz no giz do gesto, jeito, pronto do piscar dos cílios que o convite do silêncio exibe em cada olhar. Guardei sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei vendo em você e explicação nenhuma isso requer. De coração bater forte e arder, no fogo o gelo vai queimar. Pra você guardei um amor que aprendi, vem dos meus pais, um amor que tive e recebi. E hoje posso dar livre, feliz ao cheirar na cor que o arco-íris risca levitar. Vou nascer de novo, lápis edifício, teve ponte desenhar no seu quadril. Meus lábios beijam signos feitos sinos, trilho a infância, terço berço do seu lar. Guardei sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei vendo em você explicação não nenhuma isso requer. De coração bater forte e arder, no fogo o gelo vai queimar. Acho que tá faltando uma coisa, ou uma pessoa, e eu vou chamar ele, que é o seu único filho que já foi pai. Opa, não é mesmo? Então, agora ele sim. Ele que é o número 1, só em ordem cronológica, fique bem claro. Theodoro! Theodoro! Almas. Meu filho querido, feliz dia dos pais, filho, pai. Pois é, feliz dia dos pais. Obrigado, obrigado. Você também, meu pai, feliz dia dos pais. Obrigado vocês, tá muito lindo isso aqui. Tô emocionado também. É difícil, minhas lágrimas desde o começo. A família aqui é chorona. É, a família nossa, é chorona. Só de você falar isso já me dá vontade de chorar. É. Então eu vou fazer uma pergunta que não vai facilitar a sua vida. Oba. Vocês, pra mim? Vocês dois. Eu e a... É, que são o Sebastião, sim, se quiser responder vai ser um pouco absurdo, mas fica à vontade. É... Quando que vocês se sentiram pais? Ah, no momento que eu vi o Theo, quando veio a luz, imediatamente. É uma coisa impressionante, porque a própria gravidez para o homem, ela tem um grau de concretude que é visível, físico, mas ela não se dá da forma como dá. Ela é porque você fica tão encantado com a gestação da mãe que ela é a protagonista, assim. Embora saiba, é uma abstração ainda. Na hora que vê Na hora que sai aquele grito, mas especialmente de aquilo, conta os dedinhos, olha, sabe? Imediatamente surge um ser, aí se realiza. E vou dizer, isso se repetiu no 5, porque é como se fosse porque a relação mesmo, a paternidade, embora possa parecer que é uma coisa só para os 5 filhos, não, ela se dá com cada indivíduo, sabe? É uma coisa que se cria, porque não é um conceito genérico, é uma coisa da relação particular. Então, assim, claro, o primeiro filho é um impacto transformador na vida e, portanto, esses primogênitos já recebem uma dose, assim, é que nem um ovo, uma dose, super dose de açúcar, assim, sabe? Tem ali, naquele momento, um negócio que eu olhei e falei, uau, eu quero ter 10. E teve sim. Eu me sinto contemplado também, eu acho que... Né, você estabelece durante a gestação toda uma relação, mas é sempre uma incógnita, né? Na hora do nascimento, assim. Então, eu acho que se realiza, né? Aquele ser que até então você conhecia, mas você não conhecia. Agora ele tem ali, tem uma afeição, tem uma vida acontecendo. E então, acho que é assim. Mas também, né, é engraçado, né? Aliás, vou aproveitar para mandar um beijo para os meus 2 filhos, para o Bob e para a Lu, né? E acho que também a paternidade, ela é uma coisa que é diferente de você ser pai, de você ser genitor, né? Assim, porque eu tenho 2 filhos, uma delas, a Luzia, é minha filha genética, e o Bob é o meu filho que se tornou meu filho quando nasceu a irmã dele, a Luzia. Então também aprendi a ser pai de várias maneiras, né? Então eu acho que fica aí, né, um recado. A gente sabe que no Brasil são tantas famílias sem pai, né? E então, acho que o Dia dos Pais ele tem uma coisa muito especial, que é celebrar essa figura, que é uma figura muitas vezes enigmática, né? Então, já mandaram aí, né, um salve para as mães que criaram seus filhos sem os pais, e um salve para todos os pais que exercem com maestria a sua função de pai. É, exato. É bem lembrado isso, porque pai não é apenas a pessoa... Né? Quem fertiliza e dá, é uma coisa muito maior, um conceito. Você tem um monte de pai, você tem pai que gesta, pai que amamenta, pai que pare. A gente tem que falar sobre isso também. E tem que entender todos os tipos diferentes de paternidade e tem que acolher esses tipos, né? Sim. Como a minha amiga Renata Correia falou, que a gente possa construir tipos de paternidade mais amorosas, né? Assim, nesse mundo, enfim. Acho que de todas as coisas, acho que a mais especial que eu posso, sempre quando eu penso no meu pai, o que eu aprendi muito é que a gente ainda fica às vezes muito preso, né, numa ideia de masculinidade como uma coisa severa, como, né, esse estereótipo assim. E eu acho que em casa a gente sempre teve uma figura paterna muito amorosa e afetiva. Então, acho que se eu sou um pai afetuoso com os meus filhos é porque eu aprendi com você a sê-lo. Ok. Obrigado por ouvir isso. É porque, então, não vamos entrar no assunto. Calma, a gente vai ter mais tempo, tem mais tempo ainda, não está tão acabando assim. Então, vamos de uma música e depois a gente volta nesse papo, né? Ok, todos os sons bons, todos os sons. Theodoro, você ouvindo bem? Estou me ouvindo, vamos lá. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Casa pra morar, boca pra beijar, chão para pisar, cama, bolo pra comer, bola pra bater, olho para ver tudo. Sol para luzir o dia, céu para cobrir o mundo, som para ouvir, sono para dormir. Gente para nascer, tempo para crescer, jeito para viver sempre, mão para segurar, mãe para abraçar, pai para brincar. luzir o dia, céu para cobrir o mundo, som para ouvir, sono para dormir. Larará, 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 larará. Para a letra V, sim, é pra você. Não quero morrer, luto. Pele pra queimar, pelo pra aquecer, beijo para ser tão simples, tão simples. Sol para luzir o dia, céu para cobrir o mundo, som para ouvir, sono para dormir. Gente para nascer, tempo para crescer, jeito para viver sempre, mão para segurar, mãe para abraçar, pai para brincar muito. Sol para luzir o dia, céu para cobrir o mundo, som para ouvir, sono para dormir. Larará, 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 larará. Depois pensar um pouco, ela viu que não havia mais motivo e nem razão, foi de perdoá-lo. É fácil culpar os outros, mas a vida não precisa de juízes, a questão é sermos razoáveis. E por isso voltou, porque sempre o amo, mesmo levando a dor daquela mágoa, mas segurando a sua mão, senti sorrir seu coração, e amou como nunca havia amado. Mas como começar de novo se a ferida que sangrou acostumou a me sentir prejudicado? É fácil, é só você lavar o rosto e deixar que a água suja leve longe do seu corpo o infeliz passado. E por isso voltou pra quem sempre amou, mesmo levando a dor e aquela mágoa, mas segurando a sua mão, sentiu ferver seu coração e amou como nunca havia amado. vazia estrada. Começar de novo, se a ferida que sangrou acostumou a me sentir prejudicado. É fácil, como é que é? É só você lavar o rosto e deixar que a água suja leve longe então do seu corpo o infeliz passado. E por isso voltou pra quem sempre amou, mesmo levando a dor e aquela mágoa, mas segurando a sua mão, sentiu ferver seu coração e amou como nunca havia amado. Eu vou e viveram felizes, viveram para sempre. Eles estavam livres do que? A perfeição que é uma meta. Vai lá, Theodoro, e viverão felizes para sempre, para sempre. E eles estavam livres da perfeição que só fazia estrago. Estar livre da perfeição é isso, né? A gente ensaiou de um jeito e aqui a gente foi trocando. É totalmente diferente. Acontece. A gente se entusiasmou. Né, meu? Não, mas casa, só vocês percebem. Eu, pelo menos, não percebi nada. Para mim foi maravilhoso, tudo lindo. É sempre assim, depois de live, você fica assim, nossa, errei aquela parte. Ó, pessoal, está quase acabando a nossa live. Meu Deus do céu. Então, se eu fosse você... mandava logo as hashtags, mande a sua declaração de amor para quem você quiser. Hashtag, olha, live do Nando. E que talvez ainda dê tempo da gente ler. Eu vou ler algumas aqui maravilhosas, que eu gostei muito. Vamos lá. Isabela. Meu pai, desde que eu era muito nova, colocava Nando Reis para tocar. Papai, queria dizer que você, além de ter me dado um gosto musical excelente, é meu herói, o amor da minha vida e que eu sou muito grata por tudo, tudo que você fez e faz por mim. Que bonito. Ai, meu Deus. A Débora. Estou a 9.000 quilômetros de distância do meu pai. Eu só peço a Deus para tudo isso acabar logo, para que a gente possa se abraçar e tomar uma cervejinha juntos. Nossa, é delícia, hein? Realmente. Isso é bonito. O que mais? Ah, gente, tem tanta coisa maravilhosa, muito legal, tudo isso. A Lúcia Albuquerque, levo meu pai na pele com a letra do Nando, que me foi presenteada pelo meu pai. Tô nervosa demais. Ah, Lúcia, você já é de casa, né? Pelo amor de Deus. E ó, lembrando, inscrevam-se no canal do YouTube pra gente bater 1 milhão e sortear o Fusca. Ah lá, zoeira, não tem Fusca, galera. É só se inscrever, tá? Por favor, não fica bravo comigo. É isso. É isso aí. Né? Tá mais bom. Música? Peraí, não, mas eu queria fazer um rápido adendo. Aproveitar, por favor, fica à vontade. Porque eu tava lá curtindo e vendo todos os comentários. E queria falar que você tá arrasando na apresentação, Sofia. Você tá, assim, são muitos comentários elogiosos. Não. Sofia está salvando sempre. Não, na hora que eu comecei a ver de lá, eu falei, nossa, Sofia é boa, hein? Eu sabia. Ai, gente, com uma família dessas, né? É um super bom, muito obrigada, gente. Entendeu? É só mandar uma DM, a gente conversa, eu trabalho, sou profissional também, se quiserem entender, por favor, estamos aí, né? A pandemia veio para todo mundo. Vamos de live! Música, por favor! Vamos lá. Opa. Tá tudo certo aí? Eu não tenho chance. Sumiu meu violão. Peraí. Vai ler no tweet que estamos sem som de violão. Tem vários. Tem deve um maravilhoso. Posso continuar? Tira, pode tirar aí. Vai fundo. Cuidado. Posso ler? Eu vou ler um aqui. Pode ser? A Camila falou: meu pai me mandando mensagem para assistirmos a live do Nando juntos. Ele em um continente e eu no outro. Me faz lembrar de quando cantávamos essas músicas juntos, quando ele me buscava na escola. Essa é uma memória afetiva, né? Bem comum, o pessoal levando para a escola. Que mais? Larissa Yane assistindo o melhor, a live do Nando e dedicando para minha mãe, que foi e é o melhor pai do mundo para mim. Ah, muito lindo também. Deu certo. Gostamos? Deu certo? Voltamos. Olha. Voltamos, então vamos lá. Vamos de música. 1, 2, 3, 4. Bem mais que o tempo que nós perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo, só pra saber o que você achou dos versos que eu fiz. E ainda espero resposta. Resposta. Desfaz o vento do que há por dentro, nesse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo, nesse caderno sei que ainda estão os versos seus, tão meus, que peço pros versos meus, tão seus, que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante sem mais. Eu fico onde estou, prefiro continuar distante. Mais que o tempo que nós perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo, só pra saber o que você achou dos versos meus, tão seus, que peço nos versos seus, tão meus, esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante sem mais. Eu fico onde estou, prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante sem mais. Eu fico onde estou, prefiro continuar distante. Desfaz o vento do que há por dentro, nesse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo, nesse caderno sei que ainda estão os versos seus, tão meus, que peço pros versos meus, tão seus, que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante sem mais. Eu fico onde estou, prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante sem mais. Eu fico onde estou, prefiro continuar, prefiro continuar distante. Prefiro continuar. Prefiro continuar. prefiro continuar. Distante. Meus olhos em você. Se você está dona dos meus olhos, é você. Avião no ar, dia pra esses olhos sem te ver. É como o chão do mar. Liga o rádio, a pilha, a TV, só pra você escutar a nova música que eu fiz agora. Lá fora, rua vazia chora. Os meus olhos vidram ao te ver. São dois fãs, um par. Pus nos olhos vidros pra poder melhor te enxergar. Luz dos olhos para anoitecer. Só você se afastar. Pinta os lábios para escrever a sua boca em minha. Que a nossa música eu fiz agora. Lá fora a lua irradia a glória. Te amo e eu te peço, vem, diga que você me quer, porque eu te quero também. Passo as tardes pensando. Faço as pazes tentando te telefonar. Cartazes te procurando. Aeronaves seguem pousando sem você desembarcar. Pra eu te dar a mão nessa hora, te dar a mão, levar as malas pro Fusca lá fora e eu vou guiando. Eu te espero, vem, vem, vem. Siga onde vão meus pés, porque eu te sigo. Também, e eu te amo, te amo, te amo, te amo. E eu berro, vem, eu berro, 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 berro. Grita que você me quer, que você me quer, que você me quer. Eu vou gritar também, gritar também, gritar também, gritar também. e eu penso nela. Será que isso não vai ter fim? Não vai dar até agora. Eu estou lá. Ela gosta de mim. Ela gosta de mim. Eu penso nela. Eu penso nela. Eu penso nela. Será que não vai ter fim? Vamos lá, agora foi. Vou ler aqui, então, mais uns tweets legais, porque eu tô amando os tweets. Coelho. Coelho? Cat Brazilian. Arroba Cat Brazilian. Live do Nando me fez lembrar infância, reunião de família no domingo, na casa da avó, meu avô recitando poesia pra gente na varanda. Nossa, que delícia, né? Coelho costuma ter muitos filhos, né? Ô, Lelê! Uau. É a Páscoa do Theodoro. Essa é a nossa família! É, gente. Olha, muita gente falando legal da nossa família, que a nossa família é uma família musical, muito maravilhosa, etc e tal. E, é claro, a gente agradece todo mundo que escreveu. Mas, assim, falar que é isso, assim, né? Nossa família é uma família real, de verdade, com várias questões e mesmo assim... A gente que ama nosso pai, sempre fala dele, vem aqui fazer essas lives. Mesmo essa relação foi construída, né, assim... Ah, muito custo. Muito custo, assim, e com erros, seus percalços, erros e acertos. Percalços, erros e acertos, frustrações, erros meus, entendeu? A construção é permanente, a relação se dá das duas mãos e é preciso o tempo inteiro estar envolvido, empenhado e dedicado, sim. E é isso, na verdade, a paternidade, esse conceito que está associado à masculinidade, ao pai biológico, é muito pouco perto do que é a ideia de cuidar, de criar, entendeu? E vai além, não são só os pais, a estrutura, o que se faz essa relação amorosa tem a ver com todo esse campo e vem dos filhos também e de quem estiver envolvido, assim. Vamos lá. É isso? A gente pode falar mais também, se você quiser. Ou vocês podem tocar, ou vocês preferirem. Eu adoro. Ah, eu só tô felizão de estar aqui. Isso aí. Sofia, fala a verdade. Não, as pessoas estão assistindo, né? E claro, evidentemente, o meu pai como uma figura pública e a gente também, assim, né? As pessoas muitas... O que a Sofia falou é importante, né? A gente tem muitas tendências a espelhar, ainda mais hoje nas redes sociais. Todo mundo tem uma vida de margarina. Mas somos uma família como todas, então... Se espelhem na gente também, para saber que a gente passou vários percalços, vamos passar vários, mas estamos aqui fundados no amor e na busca de estar sempre, né, criando. Família não é uma coisa dada, é uma coisa que acontece. Por isso existem tantas formas possíveis de família, né? A nossa é uma delas. E a gente está aqui hoje dividindo esse momento com vocês, aproveitando esse dia, né, para comemorar e louvar, enfim, tô feliz demais, tá muito bonito isso aqui, eu tava já, como eu disse, quase indo às lágrimas assistindo, e agora tô quase indo às lágrimas porque tá chegando no final. Né? Então tá, então, né, gente, me ocorreu umas coisas, mas vamos lá, vamos lá. Ok? 1, 2, 3, yeah! Mas eu me lembro, você implicava comigo. Mas hoje eu penso que tanto tempo me deixa muito mais calmo. Meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil Você me achava muito esquisito, eu te achava tão chata. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é um arte, é um ofício, mas é preciso, cuidado pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Teu amor pode estar bem do seu lado. E o amor é o calor que aquece a alma. E o amor tem sabor pra quem bebe azul. Mas hoje eu mesmo quase não lembro que já estive sozinho, que um dia seria seu marido, seu príncipe encantado, ter filhos, nosso apartamento, a quarentena em Jaú, ir ao cinema todo domingo com você do meu lado. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é uma arte, é um ofício, mas é preciso cuidado pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. O teu amor pode estar onde é que é? Bem do seu lado. O amor é o calor que aquece a alma. E o amor tem sabor pra quem bebe a sua alma. Vai tão final. Agora é comigo. Então, minha gente, já estamos de fato chegando ao fim. Vou anunciar já em primeira mão que nós vamos fazer uma outra live. Oba, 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 oba. Já estou sabendo, dia 29 de agosto, faço uma outra live aqui também no meu canal do YouTube, em parceria com a Partage Shoppings, para um projeto beneficente com a hashtag Vamos Juntos. Então, vou aproveitar e fazer os meus agradecimentos, começando com vocês. A todos vocês, queria agradecer, dizer muito obrigado às pessoas que estiveram conosco aqui, assistindo a live pelo YouTube e pelas outras formas como ela foi transmitida. E, particularmente, aqueles que fizeram as doações para ajudar o SOS do Mundo dos Eventos e o Show de Solidariedade. Vocês não têm ideia da importância dessa contribuição, de tudo isso que está envolvido. Então, eu vou também agora agradecer aos parceiros, a quem eu mencionei aqui ao longo da live, importantíssimos para permitirem que isso pudesse se realizar. Em primeiro lugar, a Americanas, nossa aniversariante, né? Parabéns a você. A Tele Norte, que tem tudo para você viver, a sua casa. É isso. É que, desculpa, eu sou míope, não enxergo bem. Desculpa, Tele Norte, mas é isso, que tem tudo para você viver a sua casa. E a Clapme, é o lugar onde estamos, que foi responsável pela captação e transmissão da nossa live. E também é o blackout, importante. Vou mandar aqui um abraço aos parceiros nessa longa trajetória aqui da minha carreira, e especialmente a JBFM 99, a Rádio Cidade 102,9 e a 89FM, a Rádio Rock, a Alfa FM e também ao YouTube, né, gente? E a One RPM. Não posso deixar, não poderia deixar, como não posso deixar, como estou fazendo, um grande agradecimento a toda a equipe Relicário Produções. Você não tem ideia dessa turma que está aqui por trás, que não aparece, sabe? Ao longo desses meses aí, dando mó duro, a gente ralando para conseguir botar, manter o astral em ordem e promover trabalho, né? E o pessoal do Musicalize, muito obrigado, muito obrigado. Quero agradecer agora aqui, aproveitar a presença dos três e falar dos dois que não estão aqui. Um beijo enorme, Zoé, minha querida filha, Ismael também. Ismael está lá em São Leopoldo, Zoé está em Jaú. Zoé em Jaú. Mas aqui estou, né? Muitas sílabas e consoantes. Mas queria agradecer aos meus três que fizeram aqui. Vocês não têm ideia, é o conforto, sabe? Vocês conseguiram trazer para cá aquele elemento vital que eu sempre busco e preciso para fazer meu trabalho, que é são as relações amorosas, afetivas. Tudo que eu escrevi na vida foi construído e tenta expressar e dar de volta àqueles que me deram tanto amor, como vocês me dão, que me ensinaram. A gente falou aqui de um monte de coisa. A nossa vida, a nossa construção, a minha construção de paternidade foi feita, foi pautada, foi construída com a ajuda deles. Foi não só criando eles. Eles ensinaram, me disseram em toda aquilo que eu fui fazendo, aonde estava, porque caminho era esse. Então, e tê-los aqui comigo hoje foi uma forma de celebrar aquilo que vocês me deram, que é essa noção do que é ser pai, a tanto custo aprendida. E não posso deixar de dizer que só sou pai graças à mãe de vocês, a ela todo o meu amor, tá bom? E então vamos fechar, né, gente? E a Sofia, diga. Eu tenho que falar. Você, é claro, todos vocês têm que falar. Eu sempre tenho que falar. Sofia, fala. Primeiro, agora eu tenho que agradecer, né? Primeiro, agradecer a você, claro, porque eu só estou aqui por sua causa. Né? Seja aqui nesse mundão ou seja aqui nesse estúdio, né? Então, obrigada. Foi muito legal apresentar essa live, foi um prazer enorme. Obrigada a todo mundo que assistiu, que mandou mensagem, um monte de mensagem muito carinhosa, com a hashtag, enfim, que não deu para ler tudo aqui, óbvio, mas foi muito legal ler. Então, muito obrigada mesmo. Queria desejar feliz Dia dos Pais pro amor da minha vida, pai da minha filha. Ó, dá vontade de chorar já, tá? Arthur, feliz Dia dos Pais, meu amor. Arthur! Bom Arthur! Ah, e agradecer ao pessoal que tão gentilmente me vestiu, a Leves, a Converse, a Paquera. Foi incrível, só estou assim, tão maravilhosa por causa de vocês, entendeu? Então é isso. Vocês querem agradecer? Só agradecer, reforçar o agradecimento de todos vocês, dizer que estou feliz porque, né, a quarentena forçou a gente a ficar mais próximo, né? Sempre fomos próximos, a gente realmente ficamos juntos numa mesma casa e a gente está aqui hoje. Eu sinto que tem uma atmosfera que foi se constituindo ao longo desses meses em que a gente estava juntos, seja no sofá, na mesa de jantar, ou andando e brincando com os filhos, com as crianças. Então eu tô esperando a água voltar. É isso, obrigado a todos vocês que assistiram, todo mundo que está trabalhando aqui com a gente hoje. Meu agradecimento. É isso também. Não tenho nada a falar mais, só agradecer e agradecer meu pai aí, que feliz Dia dos Pais. A tô todos muito vocês. Muito feliz aqui de tá tocando. Tá, então vamos lá. Não haveria música melhor para encerrar essa transmissão do que essa aqui que nós vamos tocar, uma versão que fiz junto com o Sérgio Brito. Então vamos. 1, 2, 3... Meu pai não tinha educação, Ainda me lembro, era um grande coração, ganhava vida com muito suor, e mesmo assim não podia ser pior. Pouco dinheiro pra poder pagar todas as contas e despesas do lar, mas Deus quis vê-lo no chão, com as mãos levantadas pro céu implorando perdão. Chorei meu pai e disse boa sorte, com a mão no meu ombro em seu leito de morte. Ele disse Marvin, agora é só você e não vai adiantar, chorar vai me fazer sofrer. Três dias depois de morrer, meu pai eu queria saber, mas não botava nenhum pé na escola. Mamãe lembrava disso a toda hora, e todo dia antes do sol sair eu trabalhava sem me distrair. Às vezes acho que não vai dar pé, eu queria fugir, mas onde eu estiver eu sei muito bem o que ele quis dizer. Meu pai, eu me lembro, não me deixe esquecer, e disse Marvin, a vida é pra valer, eu fiz o meu melhor, e o seu destino eu sei de cor. E então um dia uma forte chuva veio e acabou com o trabalho de um ano inteiro. E aos 13 anos de idade eu sentia todo o peso do mundo em minhas costas. Eu queria jogar, mas eu perdi a aposta. E trabalhava feito um burro nos campos, só via carne se roubasse um frango. Meu pai cuidava de toda a família, sem perceber seguia a mesma trilha. E toda noite minha mãe orava, era em nome da fome que eu roubava. 10 anos passaram, cresceram meus irmãos, e os anjos levaram minha mãe pelas mãos. Chorei, meu pai disse boa sorte, com a mão no meu ombro em seu peito de morte. Ele disse Marvin, agora é só você, e não vai adiantar, chorar vai me fazer sofrer. Marvin, é pra valer, eu fiz o meu melhor, e o seu destino eu sei de cor. Valeu, gente! Muito obrigado a todos!